Luciano. Maico. João. Um pouquinho, João. Luito. João Carlos. Guilherme. Thales. Elton. Daniel, amarelo, isso amarelo. Gabriel e esse menino aqui. Dois. Vermelho, atacante. Atacante. É o salto. Marco o tempo aqui ou chamando vocês, de respeitar a outra semana, beleza? Pra cá, pra cá, pra cá. Perto do gol. Vai pra família. Pra o individual de mano a mano. Pra cá, dois, três passos na bola. Tá bom? Né? Porque para não sair com a bola, você tem que carregar a bola 10, 12 metros sozinho. Tá ligado? E aí, Alisson vai comandar aqui. Entendeu? Sempre com atenção e marcação. Na marcação, quem é os volantes? Os volantes? Quem é o Júnior Meia? O Júnior Meia sempre marca os quem? Os volantes. Beleza? Os atacantes que eu quero, sempre que o lateral estiver aberto, um vaso. Para ele não sair com a bola, entendeu? E os meia, marca os volantes. Quando os volantes vão, vai fechando. E os volantes vão marcar os meia, para eles não sair fazer a jogada, entendeu? E os laterais, prestem atenção. O esquerdo e o direito. Beleza? Tá faltando o esquerdo, né? Não, mas vai jogar no ataque. É. Vai jogar no ataque. E aí, meu velho? Certinho? Tá achando dos goleiros que você que tá treinando com você? Começo, né? Começo sempre é difícil. Os campos duros pra porra acaba machucando o fundamento. Aos poucos a gente chega lá. Aos poucos a gente chega lá.